só chove. Olha aqui que queria estar, mas era no rabo. Aí tá bom. Cara safada. Morri 100%. Ai, caralho! Não foi isso não! Venha, venha para a minha armadilha, Anjanak! Acabou, Anjanak! Já tenho o terreno superior! Por favor. Obrigado. Toma, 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 toma. Não, não faz isso. Que coisa feia. Anjanak malvado. Malvado. Vai aprender a se comportar. Não. Calma lá, volta aqui. Acabei ainda. Tome, tome! Dá essa patinha aí. Pô, que isso? Nem pegou esse burrito. Deixa eu sair aqui. Tá bem, guarda da perninha. Tá fraquinho, bebê? Fica fraquinho, não? Pegada, hein? Mentiu. A cara. Fica mansinho aí, amigão.
gosto quando você fica bravo assim. Eu não quero brincar. Quando você fica bravo assim, eu não gosto de brincar com você, não. Você é muito violento. Eu não gosto de jogos violentos. Boa, garoto, vai embora. Tá mancando? Ainda não. Queria fazer um lanchinho agora. Direto para minha armadilha, Janate. Chaza, carai! No olho, no olho, no olho, no olho. No olho, no olhinho. Agora vai pro chão. Vai pro chão, cachorro malvado. Vai. Bom menino. Isso. Tome. Tome, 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 tome. Vem nas costinhas, vem nas costinhas. Puta. Mansinho. A Janate malvada, vou cortar essa unha. Ai, caralho. Oxi, tropeçou aí, mano. Que foi isso? Vou cortar essa unha na barra, cara. Peça, peça arrego imediatamente. Easy mode, mano. Vai ficar aqui? Bem dormido, bem dormido? Puta merda, aí você me trapaceou. Não, aí. Quietinho. Bicho malvado. Ah, o bicho me pegou no pulo, mano. Ah, eu quebrei a pata dele. Vem cá, seu demônio. É, aquela ali é... Assim, o fogo... Aquele que ele dá o grito e pula, e o fogo que ele costa pra frente é hit kill. O que você tiver, mano. É muito difícil segurar aquilo ali. O resto dá pra tancar. Ó, caça 100 monstros grandes, conquista. Still in one piece, then? Você voltou, fico feliz pela sua segurança. Só queria dizer que você fez um trabalho incrível com a Janate. Todos estão muito felizes por aqui, obrigado. Agora só precisamos decifrar essas novas informações misteriosas que você nos trouxe. Não se preocupe, tudo nós decifraremos. Você será a primeira a saber os resultados. Enquanto isso, continue coletando quantas evidências forem possíveis. Nossa pesquisa depende disso. Então, o que é? Eu sei lá, pô. Eu esperei isso, deixa eu responder um zap importante. Pronto. A caixa de polícia está cheia. Faz tempo que eu não pego, mano.
da minha reserva. Essa é da boa. O que você quer, amigo? Esse item eu tenho. Não sei pra quem que é, mas eu tenho. Setas de qualidade fluem para árvores de qualidade. É, novo fertilizante. Converse com o chefe da ecologia. Quem é o chefe da ecologia? Tem missão pra mim, senhora? Não, acho que ela só queria fazer show-off dos vasos dela. Não quer comprar vaso não, senhora. Muito bem essa sopa bizarra aí. Tá... Apladiador, blá blá... Fundir itens, fundirador. Cara, hein? E se eu fundir uma joia da chama... Uma joia de crise, sei lá. Não fala o resultado. Não entendi a função, gente. Joia da chama. Joia da crise. Eu posso fundir várias. Nossa, mas como é que eu sei o que vai dar pra valer tanta pena isso daqui? Eu gasto tudo que eu tenho e aí? Continua a joia da chama 1, pelo que eu tô vendo ali. Não dá pra ver o resultado. Ah, eu faço da esquerda pra sair pro lado direito. Tá, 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 tá. Enquanto não tiver um ali embaixo, não vai produzir nada. Nossa, gasta muito isso aqui, mano, na moral. Não sei se vale a pena. Cadê o chefe da ecologia? Na verdade ele aqui é o gato, né? Não é ele. Ele veio aqui porque eu vi ponto de exclamação. O que você quer agora, gato? É que agora começou a cair bastante, né? Então por enquanto não tem muito. Bela noção de tempo, cara, caçadora. Progredimos no caso do monstro misterioso. Determinamos que o monstro está atualmente à espreita nos planaltos coralinos. Não vai demorar muito até o comandante dar a ordem oficial. Boa sorte no campo e não se machuque. Então o que é? Converse com o comandante. Exatamente quem eu procurava. A equipe de pesquisa ecológica descobriu o local de Sejalão que deixou as pegadas estranhas. Estavam prontos por ali, mas... Quando estiver pronto, ali na missão, preciso de nossos caçadores que descubram o que estamos lidando. É algo ruim ou algo pior? Quer que seja, teremos que encarar em algum momento. É isso que fazemos aqui, afinal. Amiga, eu vou ali, vou matar esse bicho de prima, sem suar e com uma mão só no controle, velho. Fica tranquilo. Tem missão pra mim, amigo? Perigoso de longa jaula, puta que pariu, quero que eu pesque. Pô, é muito desocupado, né, mano? Ah, oração, eu vou com a cara e com a coragem, mano, confia. Por que você não usa arma de suporte? O que? Aquele... a gaita de fora lá? Porque eu sou crítico com solo player.
Eu sei que dá pra bater com ele, mas é que essa arma ela me ganhou, velho, quando eu testei a parada. Talvez no futuro, se eu tivesse que fazer nada, assim, uma terça-feira à noite, chuvosa, eu jogue de novo usando a gaita de fole. Ela com o outfit tá pica, tá? Um Hatian rosa. Ah, na aviadaram o Hatian. Aviadaram o meu Hatian. Muita lacração hoje em dia, né, meu? Não dá. Porra, o duro do caralho, velho. Caralho, foi só uma rabada. Pô, pelo menos eu vim parar aqui agora, eu queria comer, mano. Eu achei que eu ia aparecer no acampamento antes de eu chegar aqui. Mais defesa, mano. Por favor. Foi só uma rabada, mano. Ah, mas acho que é natural, né? O rosa dá uma rabada forte. Acho que faz sentido até. Se é que vocês me entendem. Ih, peraí, recua. Recua engatinhada, que eu não peguei coisa pra capturar. Recua, recua. Pronto, agora tá valendo, hein? Agora tá valendo, antes não tava. Antes era só pra entretenimento, agora tá valendo de verdade. Ih, caralho, olha o que tá tretando ali, ó. Se não é minha mana legiana. Fogo no buraco! Chaza, caralho! Pum! Puta, não é você que eu quero. Agora já foi, né, velho? Tô na tática do God of War, tô controlando a legenda pra bater nele. Sai de cima, legenda, tô ocupado, velho. Pronto, tudo bem, ela. Vai, Hatch, agora pega sua presa. Rapo duro da desgraça, velho. Meu Deus do céu, velho. E aí, mano? Olha esse rabo ali. Como é uma pedra, literalmente, velho. Era perna, mano, não foi rápido. Aí, perna, perna, perna. Boa, boa. Puta que pariu, Legiana. Que nem pato. Nossa, o que aconteceu? Eu não sei. Parece que eu tô debulhando aqui, cara.
Nossa, me fugiu. Vai ter que sair morto agora, né? Gente, calma, é só um por vez, tá? Meu Deus. Os dois querem me beijar assim não dá, mano. Vou ser embora, já. Eu caí de ataque cardíaco. Isso, embora. Tô passando outra coisa aqui, mano. Ah, pera. Desce. Não tem mais. Como não é possível usar o ataque a cauda, mano? Não tem nada em volta dele. Ah, pelo amor de Deus, bicho fresco do caralho. Caralho, eles estão tirando x1 muito nervoso, velho. Ela já não pode atacar dele. Olha lá. Tô tipo adjuvante aqui, mano. Achei que agora que ele tipo um solo player beta tester. Puta que pariu, o que tá acontecendo? Meu Deus! Calma aí, gente! Tá faltando quem chegar aqui, mano? Tá todo mundo aqui! Sai da frente! Pararam de roubar o jogo de desgraça, mano! Olha ele! Não, Legiana. Não faça isso, Legiana. Porra, Legiana, tem uma história aí, velho. Ele tá com outro bicho aqui, mano. Aqui é bacana, tem armadilha. Essa daqui é onde ele tá pondo, eu acho. Mas eu não sei qual é o critério pra ativar essa armadilha.
qual é, mano? Agora esse rabo é meu. Bastante rápido, tem que quebrar agora, mano. Esse rabo era meu. Mil tretas. Peguei cover ali, mano. Ai, caralho. Uf. Você não tem ninho aqui, pra onde você vai agora? Capturaram, meus senhores. Missão dada, missão cumprida. Ah, foi tranquilo, velho. Falei que essa aqui tava valendo, mas a outra era só entretenimento. Tranquilinha, pô. Um caos generalizado de bichos brigando simultaneamente, mas... Janete branco de olhos azuis, aí é foda. É só usar o Mago do Tempo pra fazer meu Mago Negro virar o Sábio Negro. Aí eu ganho. Ah, aqui é seu ninho. Bonitinho, hein? Ah, qual é? Tem
tem um pixel pra colocar a parada. Mais uma vez, a armadura de Vespa é vitoriosa. Ninguém supera a armadura de Vespas. A armadura mais OP em the game. Agora fodeu, mano. Agora além de farmar um bicho normal... eu vou ter que farmar o bicho plus e o bicho aviadado. Aí fodeu, mano. Aí fodeu muito, né? Never thought we'd find her in the Coral Highlands. It takes a small combination of miracles for a subspecies to emerge. At least that's what the scholars said. All the same, she's in remarkable condition. A missão era capturar, porque a gente era só caçar. Eu capturei ele sem querer, né? Admiral! At last he returns. I've been enjoying watching your exploits. Fine work, I must say. Ou eu pulei uma etapa. Well done. Would it have killed you to help instead of just watching? What for? You seem to have it covered. O Super Saiyajin chegou aí, mano. Here, I brought you some souvenirs. Isso, plástico. Bijuteria, mano. Interesting. Where'd you get them? 25 de março. Drove off big ugly? Well, there's a spot further in there. And it's just loaded with these things. They're incredible. It's like there's this energy pulsing inside them. Wasn't just me then. I'll wager they tie into this whole thing we've been studying somehow. Well, I intend to find out how. Raise your hand or paw if you're with me. Any of these jaggy brains up for a challenge? These two. Well, só me foda, né? Wait, what? Okay, you two. See you on site. I'll be at the tunnel. Don't you keep me waiting. I hate waiting. Have fun. Don't die out there. Cara, tem um lugar novo a explorar e só querem mandar duas pessoas, mano. Né? Tem que mandar todo mundo pra lá, velho. Melo, flora. É, eu quero ver a armadura desse bicho aí, mano. Eu achei que era a missão. Tem missão pra mim, senhora? Isso, velho. Óculos sombrio, foda-se. Coração Hatch, é esse? Cara, ainda tem a saia bizarra, mano. Mano, foda é essa saia bizarra. O resto é lindo. Mas a saia bizarra estraga todo o resto, mano. Puta que pariu, velho. É muito feia essa saia feminina. Sensor de skill, ataque de veneno, perícia em ferramentas, dano de duração de... não. Dois tempos de recarga de ferramentas especiais, tá? Antivento. Acho que é quando os bichos saltam rugido, né? É.
Dá pra melhorar meu machado de raio? Peraí. Tem interesse, cadê? Kadak, depois subir o cutelo fulgural. Mas também tem o do Kirin lá embaixo, né, velho? Acho que era esse. É o Ribombo. Mas ainda não tem esse negócio aqui, não sei como é que faz. Ou compra esse aqui, fatiador de dragão. Onde consigo essa arma aqui, gente? Jogando esse inventário, que inventário? Esse daqui? Fatiador de Drago Osso, acho que é esse aqui, né? Quero ver qual é que é. Era pra evoluir pro 2. Ou vir pro Ribombo. Assim, dá um dano de raio fudido, né? A outra ela dá um pouco mais de dano normal e também dá dano adicional de raio. É, com certeza aqui acho que essa deve valer mais a pena. Só achei meio feia a arma, mano, mas enfim. Eu vou fazer, foda-se. Que raio você sabe como é que é, né? Eu me controlo. Esse aqui eu não sei. Liberou a arma. Eu tenho essa arma e não tenho essa? Como assim? What the fuck? Acho que aqui eu não matei nenhum bicho plus daquele de água. Esse Jura todos, eu não matei nenhum plus dele ainda. Mas eu tenho os itens dele aqui, então não sei. A do Toby. Qual que é a do Tobé? É outro de raio lá em cima? É. Cutelo fulgural. Aí agora pode ir pro mar de fogo, que eu acho que é meio inútil. O minério que eu não sei o que é, eletrodo de Tobi Kadat Plus. De mais um. Ah, esse daqui do Grande Jagras. Você precisava do osso duro de monstro. Acho que eu já coloquei lá na lista de desejos. Tá. Tamanho do machado, né? Vá para o Rio Perene. Pois bom, não faz nada, né? Quer que eu pegue tudo para ele. Ó, a cantina, que coisa nova. A animação já mudada, agora só vou deixar. Então, é que eu não sei o que eu vou encontrar lá, né? Por enquanto deixa eu colocar esse machado aqui, velho. Acho que é melhor. Cadê? Rio Perene.
You made it. On time, too. I like that. Hey, isn't that... That's where we led Zora Magdaros out to sea. Exactly. Come on, follow me. Wait, I never introduced myself, did I? I'm the Admiral, the Commission's top dog. Of course, I leave the day-to-day stuff to the Commander. I'm not much for being tied down, see? Anyway, I was chasing down this monster when I stumbled upon this place I'm about to show you. What monster? Nergigante. After Zora Magdaros vanished into the sea, Nergigante disappeared too. So I decided to track it down, and this is where it led me. A gap in the earth that was probably wrenched open by Zora. Did you find Nergigante? I expect to, and not far ahead. Yeah! Eu não consigo correr, não consigo. Whoa! This place is amazing! Look at the streams! You can feel it in your bones, right? Something is astirring. That's because the Everstream is just pulsing with incredible amounts of energy. All those crazy tough monsters you tangled with. They must have come from deeper within. Why? What's here? You'll see. Zora riled something up when it visited the New World. Something that runs deep. Got us to come to the New World. Nergigante, too. Well, complicado ver esses mapas nesse calor, mano. Get ready. Things are about to move real fast. Yes, sir. Nem fudendo que tem erva aqui, mano. We're almost there. A gente chegaria mais rápido se pudesse correr. Acho que ele desistiu. Acho que quer que eu vá na frente, então vou na frente. Dá licença, tá? Tá porra, a lagartixa deu 360 no ar, vocês viram, mano? Caralho, mandou um flip, velho. A lagartixa. Fica mesmo, lagartixa, velho. Vai. Amazing, right? Yeah. Fenda do Ancião. There's so many of these crystals in here, you're likely to trip on them. Some of them are huge. How do they form? Beats the heck out of me, but I'll tell you what. This place is sizzling with bioenergy. And that means the monsters around here are tougher than Nova crystals. Admiral, there's something that's been bothering me. Which is? Why would Zora Magdaros tunneling in here instead of simply dying in the Vale? Was something here luring it in? Who knows, kid? But we do have one clue. Nergigante. You're right! Nergigante and Zora Magdaros. We've always seen them together. It must have had... its own reason for coming. And not just him, either. Fact is, loads of powerful monsters have holed themselves up in here. We need to track them one by one. And maybe we might just find a pattern. Right. Of course I'm right. Now get ready.
Ai, mano, com babaca. Ótimo, você está preparada. Agora escute com atenção, é isso que vamos fazer. É ridículo de simples. Primeiro vamos dar um pequeno passeio na fenda do ancião. Depois vamos estudar os monstros que vivem ali. E por fim vamos procurar a raça de anão gigante. Fácil, né? Passar, estudar, procurar, está pronta? Olha que você está pronta, é hora de partir. Encontre o anão gigante coletando seus rastros, que é louco. Ah, acho que ensina a jogar, joga agora. Boa. It all makes sense now. Get those legs moving. You've got monster hunting to do. Ela acha que é o melhor detector de monstros. E olha lá, um rola bosta de fogo. Sacanagem. Jazida de berilo. Seja lá o que for um berilo, né, velho? Berilo abissal. O nome é bonito. Qualquer coisa que tem abissal no nome é bonito, né? Não sei porquê. Ah, tem aqui a pedra abissal, cara. Pedra abissal, mano. Berilo genuíno. E olha lá o grande Jagras do capeta. Que bonitinho, mano, Dodogama. Muito bonitinho esse aí, eu não quero matar ele, gente. Tão fofinho, mano. Muito bom. Ele é fofinho, eu gostei dele. Vou pegar os primeiros antes de vir pra cá, vamos subir. Vamos lá. É lógico que é o bicho mais calmo, né? Pô, é o grande Jagras retexturizado, então vai ser mais calmo. Ah, mudou. Aí você me quebrou. Faltava uma animação só pra afiar a parada. Não gostei. Lugar da hora, velho. Aqui é pica, tá? Boy, this heat is something else. Use a cool thing. Vai sinal pra mim.
estou tomando dano de calor. Calma aí, amigo. Tô vendo meus itens aqui, velho. Calma aí. Caralho, cara, cuspiu 5 bolas de fogo, mano. Mas deixa eu pegar item agora que eu realmente vim de sacanagem e não peguei item pra porra nenhuma. Calma aí. Pronto. Terminar o trabalho agora, né, velho? Já comecei a matar o bicho. Ah, mas ele é fofinho, mano. Ih, cara, meu jogo deu tela preta. Ah, voltou. Mas ele apelou também, né? Que isso, mano? Erupção no lugar do nada. Tô tomando mó dano, 150, ó. Vai morrer. Que isso, cara? Não achei a poção, gente, que vocês falaram. Achei o refri. Ele é fofinho ainda, gente. Não é porque eu tô morrendo pra ele que ele não é fofo. Talvez eu tenha que grindar coisa de fogo. Talvez. Não sou nenhum especialista, mas eu diria que sim. Como assim você está subestimando a minha armadura de vez, positivamente? Claramente a armadura mais forte do jogo. Olha, fico preso na porra da animação, não preciso fazer nada. Esse ataque é do balacobaco, tá? Tô meio stun aí, vai tomar no cu, morri. É o gato que salvou, hein? Calma aí, mano. O bicho entrou no mapa, mano. Vou fazer o que agora? Vou embora, foda-se. Mas eu já descobri um bagulho dele, hein. Tenta acertar a boca dele quando ela tá cheia. Ele não vai pegar. Explode e toma dano. Que isso? Tomei um pouquinho, velho.
Calma, Matheus, você já tá avançadão no jogo, mano. Não adianta você cantar a vitória de alguém que chegou agora. Calma, eu vou chegar aí onde você tá, mano. Tranquilo. É ele aqui? Ah, vai tomar no cu, seus bichinhos chatos do caralho. Mas agora eu preciso voltar para o acampamento e pegar outra armadilha de choque. Porque eu só consigo carregar uma, né? Por algum motivo. Né? O bagulho mais importante do jogo só pode carregar uma. Não sei por quê. Eu preciso de erva sonífera, velho. Achei que o outro não apareceu pra fazer então. No craft. E eu já peguei teia. There! Nergigante's trail! Minério de Fundium. Tem muita cara de um lugar que ele poderia estar. Só porque é uma área muito grande. Mano, mas eu não achei o refrigerante lá, velho. O jogo falou que eu tenho agora. A bebida gelada. Vamos vê-la aqui. Sei lá. O que fazer? Não sei com o que por enquanto. Pô, a assistente falou literalmente: toma aqui uma bebida gelada. Eu não recebi nenhuma. Aí o problema não é o jogo que tá de mão beijada, é o roteiro. Caralho, esse aqui tá fundo. Pedra de chamacel. É isso, minério que eu precisava fazer a arma lá. Quando tiver sem fazer nada, eu venho farmar material. Que criatura. Tá, acho que o jogo vai me dizer. Olha aquele bicho de água andando na lava. É ele? O Dio Tarados, Tronos, Valados. Sei lá. Isso, vai lá olhar de perto o que tá acontecendo. Lava Ziote. Pô, quando entra uma cutscene assim, fica difícil ignorar o bicho e continuar procurando que eu tô caçando de verdade, né, velho? O jogo foi de propósito. Que porra é isso, mano?
Mas eu vou seguir o meu objetivo, que eu realmente tenho que sair daqui a pouco. Deixa eu achar o que eu tô procurando. Eu até mataria. O morador do Nordeste saindo na piscina é foda. Âmbar Gaia, âmbar verde de dragão. Fofinho. Muitos bichos fofinhos aqui. Pelo menos acabou os gatos aqui. Pelo menos acabou o fogo. Olá, gatos. Querem se juntar a mim? Uma aventura levemente suicida? Não? Sim? Talvez? Então tá bom, fiquem aí. Ah, é aqui, certeza. Caralho, esse lugar, mano. Cutscene é aqui, hein? Ou é mais um bicho que eles querem mostrar? É o Radoban. Vou te mostrar o que ela é capaz. Você vai ver a Veloft lá em cima do chão. E então levanta outra vez. É a Beyblade. Pura ganha. Acabou o doçura. Nossa, o tamanho do queixo do cara, mano. É amigo, vamos fazer academia, velho. Vamos fazer academia na moral aí, mano. É, foi daqui que eu vim, né? É, volto. Pelo menos esse design aqui eu entendo como é que o bicho é, porque o outro não entendia nada, só vi os espinhos. Eu achei que eu tava caçando era o Nerd Gigante. Não, Radoban. Parece que teremos que ir mais fundo, como diria Gandalf. O queixo dele é feito de fósforo que faz as bombas dele estourarem. Faz sentido. Olé. Esse bicho sai de tão fundo assim, se ele tá aqui embaixo de verdade. Pra ir lá em cima e encher o saco do Zoro Magdaros, velho, ele tem que gostar muito do bicho, velho. Ele tem uma explicação muito foda, que olha...
O rolê que esse bicho deu, velho. Duas vezes. Vem pra cá. Nada como deslizar a bunda na lava, né, velho? Delícia. E aí, Fone, boa noite. E esse que tá aqui em cima? Né? Mano, esse bicho é muito estranho, velho. Olha essa porra aqui, mano. Ai, morre, ai, bicho feio, mano. Eu só quero um de vocês. Ah, eu matei esse bicho. Eu fiz uma missão na arena que tinha esse bicho aqui, mano. Gastodon, já matei essa porra. Com certeza. Amigos, é oficial, eu me perdi. Gostei que tem bastante erva sonífera aqui. Vou seguir reto pra cá então. Agora aqui acho que é onde eu fui. Com certeza que é aqui embaixo. Realmente alguma coisa. Eu tô procurando, porra. Explosão de cristal. Sua poção. Ah, lá vem a Beyblade. Por que eu acho que eu voltei tudo, caminha? Ah, esses bichos de novo. Puta que pariu. É, perdi tudo aqui. Ah, você acha que apareceu outro bicho. Aí. Bazelgeuse. Bazelgeuse. Então tá bom, né? Eita, tchau, gente. É, curva errada aqui. Deve ter errado meu GPS. Desculpa aí, viu? Tô indo embora, tá?
Amigos, eu queria declarar só que eu acho que o Nerd Gigante é uma lenda urbana, tá? Uma fake news criada pela Globo, inclusive. Acho que esse bicho não existe, nunca existiu. E eu capaz de ter matado ele lá no Zona Magdara. Opa. A pista fica quente. Well, what matters is we're hot on its tail. Did you find it? Then let's head back to Astera. É, nem comprei porra nenhuma não, gente. O que tá falando é a outra aí, velho. Trabalho pela metade é foda. Mas eu tenho que voltar. Bom, eu já levo os itens pra... Ai, caralho. Fone, filha da puta. Eu odeio muito meu fone, mano. Preciso comprar um fone novo. Quase botando os fones no celular aqui, mano. Listen to me. Você voltou, tem algo urgente para lhe contar. Recebi mais de um informe bem perturbador da equipe de campo sobre os dragões sonhando para serem pelas regiões. E esses informes começaram a surgir mais ou menos na mesma época que você estava investigando a Feira do Ancião. Faz sentido? Isso me faz crer que há alguma conexão com o Nerd Gigante está tramando. Quero que continue investigando que conexão pode ser essa. Vou buscar mais informações a respeito dos dragões anciões, para agirmos adequadamente. Precisamos estudar Nerd Gigante's tracks mais. Nós não temos suficiente dados ainda.